Stories tell of a carnival that would travel from town to town. At its head was a man surrounded by mystery, who was known only as Calypso. Fala pessoal, eu sou o Henrique Master, vocês estão no canal Linka Geral, agora com Twist Metal 4. Que diga-se de passagem, a gente ficou com uma história muito top no Play 3. Vamos ver que você pode escolher um carro ou criar seu próprio carro. O Calypso. Calypso é o verdadeiro boss do jogo. Vem aqui, ó, Create Car. Com desenho ou não. Não gostei desses carros não. Vou jogar com o Calypso mesmo. Não, não quero salvar não. Só que esse Twist Metal, ele é muito mais difícil do que o 2, eu acho. Deixa eu ver aqui, dois pra cima ou pra cá? Ha! Gelinho. Funciona, só que é dois pra cima. Ela tá falando que esse daqui é mais difícil aí, já tô me matando. O que que eu fiz pra merecer isso? Eu ia tentar fazer um suicídio. Ah tá, X andou pra frente, triângulo andou pra trás. Ali uma troca de arma. Tô fora, doido. Eu tô aqui. O cara tá atrás de mim, doido. Olha isso. Cola aqui pertinho de mim, cola. Nossa, eu ia fazer uma mega explosão, meu Deus. Ah, cadê meu especial quando eu preciso dele? Ups, uma bombinha congelante. Não, não, não. Esses power aqui é foda. Olha um inimigo ali. Ei, you! Ah,
Olha lá, eles estão brigando entre eles. Essa é a explodiu com tudo. Caramba, doido, deixa eu pegar uma vida ali. Ah, valeu ter atirado. Ups. Foda que ele usa X pra acelerar, pra descer na setinha. Esse vizinho aqui não vale pra nada. Vai lá, aviãozinho. Bomba. Tô com a energia cheia. Cola aqui, doido. Vamos trocar uma ideia. Toma! É, kamikaze hardcore agora. Não explodiu o torpedo na minha também, não foi uma boa ideia. Não. Ih, só sobrou esses tirinhos. Peguei. Vai, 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 vai. Não deu. Congelante. Tô sem arma, doido. Vai ficar me perseguindo agora? Só tem essa daqui, ó. Essa arma é ruim pra caramba, ela é de longe. Não, eu tô falando. Fica aí, galera. Calma aí, calma aí. Não! Fica parado um pouco, como é que eu vou acertar vocês? É. Será que eu acertei alguém? Aqui tem uma arma muito foda. É, difícil é eu conseguir ficar aqui em cima. Não! Ah,
Vai, seu trouxa. Toma aí os kamikazes. Apesar que isso não arrancou tanto assim, né? Isso tudo bem. Ah, vou ter que pegar eles com o imã agora. Passou. Peguei. Droga. Caramba, onde que eu vou achar arma? Tô sem arma de tudo. Ai, corre! Corre, Berg. Qual que atira? Volta, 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 volta. Vem cá, seu idiota. Aí, ele voltou mesmo. Toma, toma. Explosão hardcore aqui, que larga esse todo, trouxa. É, calma aí. Suicidei. Nossa, vai explodir. Vem com a lasca, esse especial deles, esse cara aqui é muito forte. Quatro vidas. O especial dele é que me fez eu ficar sem vida. Vem. Cola perto de mim quando eu tiver aqui especial. Caramba, fiquei confuso. Peguei. Ups. Olha lá, os caras estão me seguindo, só pode. Não pode não, vem cá. Olha, usei escudo, mano. Olha, bem na hora que eu tento pegar. Vai, trouxão. Olha lá, subindo ao contrário. Caiu no lugar mó seco.
Ah, matei um. Toma, morreu. Prepare para batalhar com o Crush. Caramba, velho. Nunca imaginei isso. Esse aí gosta de ficar agarrando. Quer ver ele? Vem cá. Vem cá, vem. Ah, já não que voltou, mano. Vem cá, vou deixar você me agarrar porque é mais fácil. Olha lá, ele vai fugir. Medroso. Podia ter especial. É, um só ele me soltou. Olha, maluco. Uau. Tá bom, galera. Já mostrei demais. Senão o vídeo vai ficar longo. Mais do que já tá. O link do jogo e do emulador vai estar na descrição. E pra você jogar sem problema, você ativa a BIOS simulada. Também coloca aqui 32 em profundidade de cores, proporção de tela esticar, renderizador de vídeo hardware mais shaders, modo de atividade 2, e por último, não menos importante, controle na tela. Skin do controle em paisagem, Snow Digital, que ele é mais nítido do que o original, mais fácil de ver as teclas. Se você gostou, deixa um like no vídeo, se inscreve no canal e valeu, falou, tchau!